Bom dia, amores! Tudo bem com vocês? Iniciando mais um dia aqui na minha casinha, mais um vlog, tá? Mais uma rotina aqui do meu lar. Convido vocês a se inscrever aqui no canal e dar aquele like, tá bom? Deixa eu contar para vocês, gente, que eu tenho que fazer aqui. Hoje, eu tenho que dar uma geral aqui no meu quarto, trocar roupa de cama, entendeu? Colocar uma roupa de cama limpa, gostosa, cheirosa, entendeu? Então, eu quero dar um bom geral aqui no meu quartinho. Então, eu quero botar uma roupa limpa, cheirosa, tirar aquelas ali para lavar, tirar pó aqui, olha, do meu painel, tá bom? E eu quero também ver se eu consigo, né, limpar a janela. Eu vou só limpo pelo menos a janela do meu quarto. Então vou ver como vai ficar aí. Senão eu deixo pro próximo vídeo eu limpando aqui a janela e a porta. Então bora comigo. Vou virar a câmera aqui para vocês verem a bagunça, gente, que tá aqui no meu quarto. Tá bom? Então meninas, olha a bagunça que tá aqui no meu quarto. Eu já adiantei já algumas coisas já. Já tirei já as roupas de cama, já dobrei e já separei que eu tenho que lavar. Tá? Então, deixei só o lençol aqui pra gente poder já adiantar, só esticar ele e colocar uma roupa de cama limpa. Tem blusa aqui do marido aqui no chão, que tá suja, deixei separado. E tem roupa limpa ali pra eu poder guardar. Essas roupas aqui eu vou tirar, umas eu vou lavar e as outras eu vou guardar. Então, as capas de travesseiro e o edredom, um eu vou guardar e o outro eu vou lavar. Então, bora comigo nessa arrumação.
I tried, 'cause every day I'm with you, I'm flying over the clouds. Oh yeah, yeah, I'm flying over the clouds, and I'm not coming down. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine, I know you're gonna be alright. I don't know what you do to me, but I feel like I am way up in the sky. When you put your hands in mine, I know you're gonna be alright. 'Cause when we touch is when I really come alive. Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Voltando aqui de novo para nossa rotina, gente. Aqui já é um outro dia, tá? Não é o mesmo dia que eu fiz no a introdução do vídeo do início. E vou dar continuidade o vídeo, tá bom? Gente, o meu quarto já tá arrumadinho, como eu falei no início pra vocês, ó. Botei roupa de cama nova e limpa, né? E, gente, eu vou mostrar o estado da minha cozinha, ó. Já dá pra ver ali, ó, a bagunça. Gente, a bagunça que tá, só Jesus. Então, não repare, tá um nojo, acumulou louça limpa junto com louça suja. Então, vou guardar a louça limpa, depois vou dar continuidade à louça suja. Ou vou lavar primeiro a suja e depois guardo as limpas. Vamos ver o que a gente vai fazer ali naquela cozinha. Então, tá bem adiantado aqui. Eu vou dar uma geral ali no meu... na minha cozinha, ó, o meu quarto tá bem arrumadinho, tudo limpinho, cheirosinho, gostosinho, tá? E agora eu vou te mostrar, olha, gente, olha só, tem garrafa ali, tem garrafa aqui, tem produto de limpeza lá, olha ali, cozinha, ó, ali tem louça escorrendo, que é limpa, e tem louça suja em cima. Eu vou virar a câmera pra vocês verem melhor. Olha, gente, o estado da minha cozinha. Gente, dona de casa é assim mesmo, ó, tá vendo? A gente limpa a cozinha pra sujar novamente, ó. O estado que chegou à minha cozinha. Mas não tem problema não, nós vamos pegar junto, eu me inspirando aqui e vocês se inspirando aí. E nós vamos lutar com essa cozinha e vamos deixar tudo limpinho. Que a gente é assim, a gente é guerreiro, a gente vai limpando. Depois vamos sujando, vai limpando e sujando de novo. Então, eu vou dar aqui continuidade aqui na cozinha. Vou dar uma limpada nela, vou limpar meu chão, que tá sujo também. Tem copo ali, tem pote ali de gelatina. Tem um pano ali enrolado ali, que eu deixei enrolado pra mosca não ficar pousando, que é arroz. Eu vou guardar ele na geladeira. Então, eu vou dar uma geral aqui, tá bom? Bora comigo. About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Let's go, let's be free.
let it go and be free. Won't you come and breathe the open skies? Come now, come listen to the melody. Slow it down, put yourself at ease. Time to live it life. Get away from the do's and don'ts. Get away, don't let it close. Loco, loco, paraíso, come and swine, come and swine. To the loco paraíso, under the lazy evening sun. Paraíso, come and swine, come and swine. To the loco paraíso, under the lazy evening sun. Come live a little bit of what you dream. Don't get stuck in what you cannot be. About time you drop that fight. When the heat be rising, no ease to gliding. Nothing's gonna change how we feel. It's a wondrous ride. Get away from the do's and don'ts. Get away, don't let it go. Então, meninas, voltei aqui pra finalizar a cozinha com vocês, tá? Pra mostrar pra vocês que tá tudo limpinho. Olha, tudo organizado. Aquele nojo saiu, né? Aquilo ali, gente, são louça lavada que eu botei ali pra escorrer. Foi a melhor coisa que eu comprei. Foi aquilo ali, gente. Eu coloco ali, escorre rapidinho, depois eu seco e coloco ali. Que fica só umas gotinhas, né, de água. Aí é só passar um paninho e guardar. Aquilo ali é a batatinha que eu lavei, higienizei, tá ali. Que eu vou fazer pra janta. Então eu deixei ela até separada mesmo. Nem coloquei de volta na geladeira, não. Então tá tudo limpinho. Ali, olha. Ali são duas panelas que tá ali no fogão. Que eu botei um paninho. Mas tá tudo limpinho, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado. É simples, mas é feito de coração. E até o próximo vídeo. Tchau!